Fazendo esse vídeo aqui extra, específico para avisar vocês que nós estamos de mudança em 3 semanas para Holanda. Eu falei, né, quando tivesse uma data, eu viria aqui avisar vocês aqui do canal, para que o canal não ficasse vazio, né? E é isso, gente. Esse barulhinho é Estela, tá? Não liga não. Agora é férias. Nós esperamos entrar as férias da escola da Estela e nós vamos. O ano letivo na Holanda, ele é inverso, começa em setembro, né? Professora nova, turma nova, é em setembro, que é logo após verão, então vai dar certinho. E é isso, gente, nós decidimos, vai ser melhor para nossa família, né? Eu tô assim me acostumando com a ideia, foi muito bom. Passar esse tempo aqui próximo da minha família, para mim foi um presente. Essa cidade aqui é muito boa mesmo, Indaiatuba, uma cidade maravilhosa. Eu acostumei muito aqui, eu gostei muito. Mas no geral, assim, para a família inteira vai ser melhor lá, porque meu esposo já tá com várias oportunidades de trabalho, então é o que nós temos que fazer agora, né? Dar essa prioridade e aos poucos, né, todo mundo vai se encaixando lá. Então é isso, gente. Muito obrigada por todas as mensagens de carinho que eu recebo de vocês. E vai ficar tudo bem, eu tenho certeza. Já está tudo bem. E nós vamos nos readaptar novamente. Vida nova, começar de novo, né? Eu era pra eu ter feito já esse vídeo antes, mas assim, a fase inicial foi muito impacto, né? Eu acho que assim, quem já passou por uma mudança grande, assim, imagina. Então, era muita emoção, muita choradeira. Eu queria fazer vídeo e não conseguia. Mas agora, né, já tá tudo mais tranquilo. Faltam apenas 3 semanas e eu vim aqui dar esse recadinho pra vocês. E quando nós estivermos estabilizados lá e com tudo certinho, eu volto a postar os vídeos, tá? E enquanto isso, quando for possível, eu vou postar alguma coisa no Instagram. Esse aqui é o meu Instagram, pra quem tem conta, né? Ou na página do Facebook também, já vai automático. E é isso, gente. Muito obrigada por tudo. Até aqui. Eu espero ver vocês em breve. E muito, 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 muito obrigada. Até o próximo vídeo.